Fala aí, meus queridos, bem-vindo a mais um vídeo de impressão 3D. Hoje é um vídeo diferente, porque a gente não vai... Assim, como é que eu vou explicar? A gente não vai dar cena ao objeto impresso, e sim ao objeto a ser imprimido, que a gente vai imprimir. Se você não entendeu bulhufas, veja até o final, porque hoje a gente vai imprimir um filamento para imprimir. A gente usa filamento para imprimir, mas a gente vai imprimir um filamento para imprimir. Fez sentido? Não entendeu? Veja até o final que você vai entender. É sério. Minha Talibã. Bom, galera, eu acho que poucas pessoas entenderam aí. Quem entendeu pelo título aí já sabe o que diabo que eu vou fazer. Mas eu encontrei isso daqui e por curiosidade eu resolvi fazer um vídeo. Sim, a gente vai imprimir um filamento. Mas aí você se pergunta, mas Ratão, você usa o filamento para imprimir um filamento. Por que que você vai fazer isso? Calma, calma que eu tenho um propósito nisso daí. Muita gente já me questionou aqui o fato de eu jogar muita coisa fora. Sim, eu desperdiço muito material, às vezes, na maioria das vezes, errando alguma peça ou com suporte, entendeu? Exemplo, olha só, deixa eu ver aqui, a lixeira aqui deve estar cheia de material, ó. Ó, tá cheio de material aqui de impressão. Aí muita gente me questiona, Ratão, por que que você não consegue reaproveitar isso daqui, por exemplo, para fazer filamento? Pessoal, isso aqui já era, é descartado, porque existe uma matéria-prima para fazer o filamento. E outra, eu não tenho a fabriquinha de filamento. Tem vários tipos na internet. Eu até pesquisei uma aqui, ela se chama Filament Extruder, entendeu? Mas tem várias, cada marca tem seu extrusor de filamento aí. Exemplo de como é feito o filamento. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Você joga a matéria-prima aqui dentro, que são umas bolinhas, uns cristais, por exemplo, cristal de ABS, entendeu? Já nessa coloração. E ele vai extrudando, entendeu? Expulsando o filamento. Aí passa por uma câmera de resfriamento aqui, com os cooler, e depois é enrolado no carretel. Eu não tenho como fazer isso. E ele tem que ser desse tamanho aqui, 1,75. Eu tô até com um paquímetro aqui para mostrar para vocês como funciona a medição disso. Mas é de 1,75, subiu um pouquinho, subiu, não pode, tem que ser 1,75 sempre. Eita, subiu demais, esse filamento tá uma merda. Inclusive, se você precisa comprar filamento, alguma coisa, 3DX filamentos, sempre apoiando aqui o Ratão, beleza? Mas vamos voltar ao assunto, por que que eu vou imprimir filamento? Primeiro, pela curiosidade de saber se dá certo, e pelo que eu tô vendo aqui, dá pra gente fazer algo meio rainbow, sabe? Misturar dois filamentos e dar um efeito de luz na peça. O editor tá botando aí, a gente usou esse filamento aqui da GT Max 3D, que é a marca da impressora que o Ratão usa. Eles deram esse filamento exótico pra gente tá fazendo um vídeo. Eu imprimi esse unicórnio aqui. Dá mais ou menos o efeito. Então eu fiquei curioso e vou tentar fazer alguma coisa, beleza? Já baixei o arquivo e o arquivo tem vários tipos. Vou abrir todos. Opa, tem até uns grandes. Eita, aí ó. Nós temos esse daqui, que é 110mm, não testado. Vou ver depois. Tem o de 7 gramas, que é o que eu pretendo imprimir agora. Tem o de 30. Tem o de 85mm, não testado. E tem esse daqui de 190mm, grandão, que de repente a gente usa não testado. Mas eu gostei desse daqui de 30 gramas, mas eu vou imprimir esse. O último vídeo a gente usou PETG, é inclusive o que tá lá na agulha, não vou tirar. É um PETG laranja. Eu vou estar fazendo o teste de 7 gramas no PETG, beleza? E sei lá. Vou imprimir para ver o que que acontece. Botei aqui um enfio, não tô usando suporte, pererê pão duro. Eu só tô preocupado com uma coisa. O filamento a gente usa de forma cilíndrica e esse daqui tá saindo de forma hexagonal. Não sei se vai interferir. Inclusive, esse filamento que eu vou imprimir agora, eu vou usar ele na caneta 3D para ver se sai alguma coisa. E depois a gente vai fazer o teste naquela primeira impressora que eu comprei. Não sei se vocês lembram, é a Snapmaker. Eu vou pegar ela tá guardada e vou pelo menos usar ela para alguma coisa. Porque já que a gente vai imprimir miniaturazinha, eu vou imprimir nela. Inclusive, eu queria botar ela para funcionar para ensinar meu pai a fazer impressão 3D.
Tô nessa pegada aí, beleza? Então eu vou imprimir o que tem lá na agulha. Deu 26 minutos aqui. Então é isso daí. Vamos para os testes práticos. Vou imprimir e já já tô indo lá ver como é que ficou. Bora, galerinha. Vamos ver como é que ficou isso daí. Botei pra imprimir, até demorei pra caramba pra vir aqui. Chora a impressora. Tá lá o filamento, hein? Saiu o monstro. Vamos ver. Ai. Rapaz, não é que saiu o filamento mesmo? Tô imprimindo filamento. Eu usei filamento pra imprimir filamento. Tá, beleza. Vamos lá, vou até levar esse pedacinho de filamento aqui também, pra eu fazer uns testes no pacrímetro. Pacrímetro, ó. No pacrímetro. Não consegue, né? Pacrímetro. E vamos lá pra mesa, vamos. Fala aí, galera. Tô aqui com um filamento. Trouxe um pedaço de filamento ali. Isso aqui é um PLA do último vídeo que eu fiz. E a intenção é saber se esse filamento que eu imprimi vai funcionar na minha, no meu negocinho de o manual aqui, né? A escovinha. Tô aquecendo aqui ele agora, entendeu? Pra tirar o que tem, ele aquece rapidinho. Mas antes disso, temos aqui uma régua. A gente não consegue medir o tamanho com a régua, né? Então tem essa ferramenta aqui que se chama paquímetro. Ele é um medidor de precisão. E eu vou mostrar para vocês o quanto preciso é. Deixa eu zerar aqui. Aqui no caso, a gente vai medir esse daqui para saber se tem 1,75. Ó, 1,75 certinho. Deixa eu medir o outro aqui que tá aqui, só a berolinha. Ó, já tá aqui em verde também, ó. 1,75, ó. Tirar aqui. Agora a gente vai ver se esse que eu imprimi tá com 1,75 também. Cara, quase, ó. 1,60. Eu acho que ele tá com 1,60 por causa daquela forma poligonal lá. Então, mas isso aqui, ó, 1,69, 1,65. Se eu botar 1,75, deixa eu ver aqui. Ele vai com muita folga, ó. Mas isso aqui eu consigo alterar no fatiador, beleza? Aí, vamos tirar aqui, beleza? Tirei. Vou botar esse PLA aqui. Inclusive, vou ter que mudar aqui, ó, no negócio aqui, ó. Ele tá tirando o branco e tá botando o preto, beleza? Ó, então, tá funcionando direitinho, beleza? Ih, travou. Pronto. Vou tirar o filamento. Esse daqui funciona perfeitamente. Agora, o PETG, ele trabalha mais quente. É mais quente que o ABS, se não me engano. Eu nem sei se essa máquina é da PETG. Eu vou botar aqui o máximo e vamos ver. Bom, tá engolindo. Ah, e eu esqueci de pesar pra saber se tem 7 gramas mesmo. Vamos aí. Eu tenho aqui uma balancinha que eu imprimi 7 gramas, né? Vamos ver se tá exato esse negócio aí. É, boa. Vamos aí. Vou botar essa régua aqui. Da Tara. Quanto tá certo? 6 gramas, deu? Deu 6 gramas? Vamos aí. Vou botar esse aqui que é melhor. Tara. 6 graminha. É, deu 7 praticamente. Vou voltar aqui. Bota. Tá saindo, tá expulsando o preto. Expulsou o preto quase todo. Ele tá dando uma rateada. Com certeza é por causa do tamanho. Tá dando uma rateadinha. Eu vou ter que ajustar isso no fatiador. Tá vendo? Tá ouvindo esses estalozinhos aí? Certeza é o tamanhozinho. Fazendo tipo uma árvore aqui. Ele vai e volta, deixa eu... A velocidade não tá legal, ó. Ó, ó. Isso aqui na hora da impressão dá merda. Ó, ó, dificuldade de extrusar, ó. Então teremos um certo problema de configuração. Vou pesquisar direitinho sobre isso. Vamos agora para a produção de outro filamento. Vou misturar laranja com uma outra cor aí que eu não sei qual ainda. Beleza? Vambora. Vambora aqui a parte da produção do filamento. A gente já testou, a gente já fez tudo. O que que acontece? Já já vou mostrar para vocês porque eu tô com uma impressora imprimindo aqui, a impressora de teste. Mas vamos ao split. O que que é o split? Eu vou misturar agora esse filamento com dois filamentos.
Essa é a proposta do vídeo, entendeu? Não é só imprimir algo que eu já usei para imprimir. É misturar algo que eu estou usando para imprimir. Então eu vou misturar duas coisas para imprimir em uma coisa impressa para poder imprimir. Não tô querendo confundir sua cabeça, não. Relaxa que você vai entender. Veja até o final do vídeo. E já deixa o like aí, mano. Vambora, deixa eu ver aqui. Aqui tá o filamento de 30 gramas. Eu vou dar o split nele. O que que é o split? Eu vou fazer isso daqui. Olha só. Dividir ele no meio. Sem mais, sem menos. É no meio que eu quero. 75. Adicionei. Pronto. Aí agora os dois... eu vou botar PETG de alta, que é a mesma configuração que a gente usou antes. Aqui e aqui. Aí eu vou pegar esse cara aqui, botar para imprimir. Filamento PT1, vai dar 21 minutos. E filamento PT2, que vai dar... tá muito esquisito isso, era para ter dividido no meio. Tá, mas vamos lá. Vamos imprimir o que tá falando aqui. PT2. Beleza? Enquanto eu vou fazer esse filamento, que já já vocês vão ver aí que eu vou lá, vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Ó, eu já tô fazendo um teste na impressora, essa impressora tava guardada há muito tempo. Eu botei um restinho de filamento que tinha aqui. Vou imprimir esse gatinho aí. Já já vou mostrar as configurações desse gatinho aí. Tô imprimindo um teste pra ver se a impressora tá tudo certa. E depois eu vou testar esse filamento aqui, que provavelmente a gente vai ter que mexer na configuração. Esse filamento aqui vai ser o mesmo que vai sair lá, mas eu pretendo misturar o laranja com outra cor que eu vou escolher ainda. Beleza? Vou mandar imprimir lá agora e já já a gente vai para a parte que a gente vai botar outra cor. Aí, galera, chegou a hora da transição do filamento, hein? Deixa eu ver aqui se imprimiu a primeira parte. Deixa eu já pegar o filamento, vou botar esse azul aí bonitão, PETG, e ali tá já, tá no esquema, deixa eu ver aqui, não posso, aí beleza, vou trocar o filamento, aí remover, esperar aquecer o bico, vou botar um outro filamento. Bom, vamos lá, já alterei o filamento e vamos botar um novo filamento, né? Essa porra vai dar certo. Descendo. Vem azulzinho, vem azulzinho, vem. Vem azulzinho, vem azulzinho, vem. Vem azulzinho, vem. Descendo bonito, descendo bonito. Boa. Desceu bonito. Vou fazer toda a limpeza ali agora. E vamos ver se quando eu apertar play no rolê vai dar bom. Tomara que dê. Aí, galera. Começou a imprimir mais ou menos. Ih, vai dar merda porque ele tá calibrando em cima do rolê lá. Ele tá fazendo esse autoteste maluco dele aí primeiro. Mas ele tem que imprimir em cima do negócio. Vai lá, filhão, brilha. Ih, qual foi? Tá esquentando o bico. Ó. Chegar a 250, vai começar a brincadeira. 2 horas depois. Foi. Vai, filhão, brilha. Não tá brilhando do jeito que eu queria. Beleza. Tá em cima certinho, galera. Porque... é daqui que é legal de mostrar. Vamos ver se esse filamento aí vai sair. Tomara que saia. Aí, vim aqui rapidinho para ver como é que ficou o gatinho. A impressora está calibrada. Aí, segura aí para mim, papi. Meu filho, não vai dar certo. Vai. Aqui, ó. Vai daqui, ó. Não, deixa eu te... você filma e eu faço. Vai, então faz aí então. Vamos ver se o senhor tá sinistro mesmo. Fazer a mesma coisa que eu tava fazendo. É, mas você tá vendo com a mão, eu tô filmando aqui. Né? Ah. Não quebra não, Deus. Ele é móvel. Assim, pode quebrar. Acho que quebra não, esse material é muito forte. Ele não tá soltando aqui. Tenta no outro lado, tenta no outro lado. Cara.
empatando aqui, né? Aí, tenta aí. Cadê o outro? Acho que esse outro ali, ele tem esse lá. Esse. Tenta aí. Eu acho que esse aqui, deixa eu ver aqui. Esse é meio bruto, esse aqui ele vai entrar mais, ó. Cadê? Vai. Ó. Olha lá. Passou. O senhor tá com pena. Nossa, eu tô outro. Pegou já o esquema. É, peraí, peraí. Vai, puxa pra cima. Isso. Ih, ó. Cuidado aí. Aí, só a cabeça agora. Aí. Show. Tira pra ele. Tira a barba aí. Já sai móvel. Gatinho, galera. Uma peça simples pra imprimir em 3D. Beleza? Então tá funcionando direitinho. Agora eu vou botar esse filamento aqui que a gente imprimiu. Tentar ver o que que acontece. Aí, vamos ver se vai imprimir. Opa, não é que tá imprimindo? Tá imprimindo, galera. Tá imprimindo. Vamos voltar aqui e ver se vai ocorrer falhas. Que a primeira linha é mole. Já, já volto. Galera, analisando aqui a primeira camada, tá saindo direitinho. Eu acho que para essa impressora não vai precisar mexer no na configuração. Eu vou gastar esse filamento todo aí e depois ver como é que ficou a impressão. Mas ó, calma aí, deixa eu focar. Tá vendo? Tô sem direitinho a primeira camada. Era para tá falhando, não tá. Diferente da caneta. Então eu vou fazer o seguinte. Vou gastar esse daí, depois eu vou analisar. Bom, acabou aqui, acabou o filamento. Só que entupiu a cabeça do rolê aqui. Ai. Tô tentando tirar aqui, não consigo, brother. Vou ter que desmontar essa cabeça todinha, com a cabeça fechada. Esse é o problema dessa impressora. Tem que desmontar isso aqui tudo, pra poder... Pelo menos o filamento tava dando certo aqui. E o outro filamento tá aqui pronto. Bom, vou ver o que que eu faço aqui. Bom, pessoal. Botei o filamento aqui, consegui desentupir, tá no esquema. Agora eu tô tirando essa porcaria aqui, o problema é que tá desmembrando tudo, ó. Pelo menos a gente sabe que o filamento tá imprimindo. E direitinho, na minha opinião. Ó, sacou? Agora eu vou tirar isso aqui tudo, vou regular a impressora, porque eu tive que mexer no bico, e botar pra imprimir de novo. Aí, galera, não deu muito certo, não. Começou a ficar meio barra, meio tijolo. Quando eu fui ver, olha a merda que aconteceu. Tá separando um do outro. Então isso não é legal. Vai entupir de novo. Eu dei uma analisada. Tá bem esquisito isso aqui, ó. Deixa eu dar um corte aqui. Ele não tá entrando direito. E eu acho que a cor não vai ficar legal. Vai ficar tipo um verde. Aí o que que adianta? Melhor comprar filamento verde. Ó, fica soltando, ó. Então... Lixo. Já tô vendo aqui já uma solução. Mas por enquanto, deixa essa aí desligada. E vou imprimir outro material, PLA. Parece que PLA dá pra fazer isso daí. Vamos ver o que que vai acontecer. Aí, ó. Escolhi azul agora e verde. Esse verde aqui. Por incrível que pareça, esse azul aqui, que é brilhante, ele é PLA. Maneiro, né? Vamos ver como é que vai ficar a união dos dois aí. Agora é pra valer. Se não der certo, não deu. Dia, a merda do c... ontem, fiquei puto de madrugada. O filamento azul, ele tá seco, então ele tá quebrando todo, ó. Tá vendo? Aí ele tá meio estragado, eu vou botar esse vermelho aqui, que eu acho que tá mais ou menos. O problema dele seco é que ele fica quebrando, velho. Esse aqui até que tá legal. Ele fica quebrando e dá merda e entope o bico, entendeu? Eu botei um verdinho aí, agora eu vou botar o vermelho, então vai ser verde vermelho. Que isso? Merda.
mega ultra filamento saindo do forninho. Ó, ó. Agora sim o negócio vigou bonito. Vamos lá pra impressão, que agora vai dar bom. Aí galera, vou botar o gatinho aqui de novo. Só que o gatinho tava configurado pra PETG. Então, é só eu vir aqui, botar Snap Maker. Entendeu? Vou botar 100% não, calma aí, muito filamento. Vou botar 15%, que é a parte que vai ficar dentro, em fio, né? Não precisa de suporte. Isso aqui eu vou botar, mas não tão colado. Vou botar 0,20, pronto. PLA vai durar 1 hora e 11 minutos para imprimir isso daqui. E são 12 gramas. Deixa eu fazer o seguinte então. Vou botar mais em fio. 30. Foi para 15 gramas. Beleza, um gatinho desse 15 gramas. Não, vou botar menos. Eu, de repente eu imprimo dois gatinhos. 25. Pronto. Aí aqui eu salvo no pendrive. Salvei no pendrive. Tem um pendrive aqui, ó, da Snapmaker. Essa impressora é diferente. Já está com o filamento instalado. Já fiz um testezinho. Encaixo aqui, ó. Beleza? Vem aqui no display. PLA Start. Pronto. Deixa eu tirar esse gordurê aqui. Pronto. Vamos ver como é que vai sair. Eu vou mostrando pra vocês de tempo em tempos isso aí. Então, só pra averiguar aqui. Tá dando certo, mas não tá o que eu queria. Mas tá dando certo. Tá imprimindo direitinho, inclusive, ó. No esquema, o filamento tá indo. Mas não tá o que eu queria. Bora ao final desse vídeo aí que eu vou conversar com vocês aí. Mas tem verde e vermelho. Tudo bem, o vermelho vai sobressair o verde. Mas se eu misturo com preto, ia dar um vermelho escuro. Esquisito, não? É. Então, reparando aqui de novo, ele tá ficando um vermelho perolado e meio transparente. A gente vai saber quando a peça estiver completa, mas olha só. Não sei se vocês conseguem ver, porque ele fica indo e voltando e não foca. Ah, não dá pra ver. Mas ó, esse vermelho é totalmente fosco e ele tá ficando perolado. Estranho. Então, galerinha, saiu vermelho. Não teve nem o que discutir aí. Deixa eu ver se eu posso pelear ali dentro. Ai, é a mesma merda, pá. Aí, calma aí, deixa eu tentar tirar aqui. Aí. Ai, quebrou, velho. Ai, quebrou o gatinho. Ô, de bosta. Foi um homicídio do Sandberg. Não dá pra consertar, é só botar aqui assim, ó. Não deu. Não deu. Mas o intuito desse vídeo não é a porra desse gatinho. O intuito desse vídeo é que a gente imprimiu o filamento. O lance é arranjar a receita perfeita pra conseguir um degradê. Então, por exemplo, eu botei aqui fluorescente com vermelho, predominou o vermelho. Mas predominou um vermelho meio brilhoso. Então a gente meio que conseguiu fazer quase o que era pra ter sido feito. Entendeu? A p*** do gato agora tá colada aqui. Nem a cachaça eu consigo tirar essa merda. E é a vida, né? Calma aí, desgraça do meu óleo. Vai, agora tu quer sair, né, arrombado? O gato aqui flexível. Vai. Pronto, aí, pronto. Mutilei o gato todo. Mas, ó, mal dá pra perceber. Mal dá pra perceber real. Então, tipo, esse filamento aqui que eu imprimi, de repente sairia alguma coisa daqui, mas ele começou a soltar, então eu não levei fé, ó, tá vendo aqui? Eu não levei fé na hora de imprimir ele, que eu sei que ele ia agarrar na cabeça, ele ia dar uma merda desgraçada, sacou? Então é isso daí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, é mais uma curiosidade. Tinha e tem outras configurações a se fazer, só que nesse caso aqui, nessa impressora, não se precisou fazer, mas é por causa do lance do tamanho do filamento, que é 1,75, no caso esse aqui mediu, a gente deu menos, perere pão duro, mas não influenciou em nada praticamente. Imprimiu do jeito que tinha que imprimir, e é isso daí.
Deixa o like gordo aí, espero que você tenha gostado e é nóis. Dicas de próximo vídeo aqui nos comentários e muito obrigado por ter visto até aqui. Valeu, fui!